clima, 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 somente, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, rato, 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 cronograma, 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 medo, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, difícil, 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 doces, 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 imagem, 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 clima, clima, somente, somente, dedo do pé, dedo do pé, rato, rato, cronograma, cronograma, medo, medo, pedir emprestado, pedir emprestado, difícil, difícil, doces, doces, imagem, imagem, louco, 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 tigela, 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 contar, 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 escolher, escolher, escolher,
escolher, vegetal, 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 mentira, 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 mão, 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 lápis, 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 assar, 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 fábrica, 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 louco, louco, tigela, tigela, contar, contar. Escolher, escolher, vegetal, vegetal, mentira, mentira, mão, mão. Lápis, lápis, assar, assar, fábrica, fábrica, juqueta, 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 azul, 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 músculo, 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 roupas, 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 cor, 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 maçã, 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 puxar, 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 voto, voto,
Voto. Voto. Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Açúcar. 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 Jaqueta. Jaqueta. Azul. Azul. Músculo. Músculo. Roupas. Roupas. Corre. Corre. Maçã. Maçã. Puxar. Puxar. Voto. Voto. Por aí. Por aí. Açúcar. Açúcar. Chão. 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 Anel. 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 Prisão. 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 Muito. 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 Veja. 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 Degrau. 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 Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Rir. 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 Filho. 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 Frio. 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 Chão. Chão. Anel. Anel. Prisão.
prisão, muito, muito, veja, veja, degrau, degrau. Eu vou. Eu vou. Rir. Rir. Filho. Filho. Frio. Frio. Obrigado. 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 Gato. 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 Mau, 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 mau. Conversa, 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 conversa. Caderno, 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 sangue, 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 sangue. Através, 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 tor, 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 tor. Giz, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Obrigado. Obrigado. Gato. Gato. Mau. Mau. Conversa. Conversa. Caderno, caderno, sangue, sangue, através, através, tor, tor. Giz, giz, a floresta,
ovo, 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 herói, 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 herói. Pulgar, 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 avô, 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 avô. Rein, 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 água, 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 água. Vivo, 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 vivo. Arroz, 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 arroz. Experimentar, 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 vender, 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 vender. Ovo, ovo, herói, herói, pulgar, pulgar, avô, avô. Rein, rein, água, água, vivo, vivo, arroz, arroz. Experimentar, experimentar, vender, vender, acertar, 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 acertar. Bravo, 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 tio, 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 tio. Cheio, cheio, cheio,
cheio. Novamente. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. País. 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 Dormir. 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 Agora. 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 Rocha. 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 Acertar. Acertar. Bravo. Bravo. Tio. Tio. Cheio. Cheio. Novamente. Novamente. Com licença. Com licença. País. País. Dormir. Dormir. Agora. Agora. Rocha. Rocha. Fresco. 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 Cortar. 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 Almoço. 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 Sorriso. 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 Carne. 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 Alegria. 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 Erro. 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 Viver. Viver.
viver, viver, estômago, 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 segredo. Segredo, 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 fresco, fresco, cortar, cortar, almoço. Almoço. Sorriso. Sorriso. Carne. Carne. Alegria. Alegria. Erro. Erro. Viver. Viver. Estômago. Estômago. Segredo. Segredo. Pé. Pé, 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 bode, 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 jardim. Jardim, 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 mensagem, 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 ampla. Ampla, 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 sanduíche, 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 outono. Outono, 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 orelha, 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 mover. Mover, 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 juntos, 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 pé. Pé, bode, bode, jardim,
jardim, mensagem, mensagem, ampla, ampla, sanduíche, sanduíche, outono, outono, orelha, orelha, mover, mover, juntos, juntos, trancar, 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 ler, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, ponto, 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 cor, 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 borboleta, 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 chuteiras, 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 virar, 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 preencher, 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 concede, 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 trancar, trancar, ler, ler, carne de porco, carne de porco, ponto, ponto, cor, cor, borboleta, borboleta, chuteiras, chuteiras, virar, virar, preencher, preencher, concede, concede,
Bombeiro. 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 Feio. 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 Mesa. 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 Contagem. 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 Mudança. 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 Encontrar. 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 Aguarde. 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 Pescoço. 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 Jantar. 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 Transportar. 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 Bombeiro. Bombeiro. Feio. Feio. Mesa. Mesa. Contagem. Contagem. Mudança. Mudança. Encontrar. Encontrar. Aguarde. Aguarde. Pescoço. Pescoço. Jantar. Jantar. Transportar. Transportar. Placa. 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 Comprar. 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 Fritar. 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 Guarda. Guarda. Guarda.
guarda, régua, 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 fumaça, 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 toque, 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 latido, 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 pegue, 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 serpente, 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 placa, placa, comprar, comprar, fritar, fritar, guarda, guarda, régua, régua, fumaça, fumaça, toque, toque, latido, latido, pegue, pegue, serpente, serpente, corpo, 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 inferior, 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 porco, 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 livro, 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 gostar, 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 fêmea, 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 venha, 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 querida, querida,
querida, querida, boca, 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 amor, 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 corpo, corpo, inferior, inferior, porco, porco, livro, livro, gostar, gostar, fêmea, fêmea, venha, venha, querida, querida, boca, boca, amor, amor, aluna, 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 por, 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 desenhar, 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 conforme, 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 ponte, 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 pensar, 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 pegar, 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 mandar, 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 triste, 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 passar, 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 aluna, aluna, por, por, desenhar,
desenhar, conforme, conforme, ponte, ponte, pensar, pensar, pagar, pagar, mandar, mandar, triste, triste, passar, passar, filha, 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 elefante, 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 lugar, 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 calça, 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 dedo, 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 golpe, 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 frango, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, trabalho, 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 patrão, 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 filha, filha, elefante, elefante, lugar, lugar, calça, calça, dedo, dedo, golpe, golpe, frango, frango, sala de aula, sala de aula, trabalho, trabalho, patrão, patrão,
preto, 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 esporte, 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 esporte. Fino, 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 fino. Terminar, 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 terminar. Aprender, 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 aprender. Contra, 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 contra. Velho, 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 velho. Nariz, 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 nariz. Nublado, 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 nublado. Pele, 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 pele. Preto, preto, esporte, esporte, fino, fino, terminar, terminar. Aprender, aprender. Contra, contra. Velho, velho. Nariz, nariz. Nublado, nublado. Pele, pele. Formiga, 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 formiga. Peixe, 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 pai, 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 pai. Imenso, imenso, imenso,
imenso, ódio, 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 osso, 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 bombear, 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 fortuna, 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 humano, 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 empurrar, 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 formiga, formiga, peixe, peixe, pai, pai, imenso, imenso, ódio, ódio, osso, osso, bombear, bombear, fortuna, fortuna, humano, humano, empurrar, empurrar, ponto, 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 amargo, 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 dar, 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 garfo, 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 gás, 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 castanho, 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 elogio, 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 atrás, atrás,
atrás, atrás, dente, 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 dente. Cedo, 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 ponto, ponto, amargo, amargo. Dar, dar, garfo, garfo, gás, gás, castanho, castanho. Elogio, elogio, atrás, atrás, dente, dente, cedo, cedo. Lição, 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 memória, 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 memória. Porta, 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 azidar, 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 azidar. Geleia, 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 leite, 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 leite. Relógio, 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 escova, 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 escova. Sujo, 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 aeronave, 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 aeronave. Lição, lição, memória, memória, porta,
porta, azidar, azidar, geleia, geleia, leite, leite. Relógio, relógio, escova, escova, sujo, sujo, aeronave, aeronave. Pausa, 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 orar, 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 orar. Camisa, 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 dentista, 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 dentista. Sobrinha, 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 legal, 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 legal. Bravo, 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 feliz, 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 feliz. Caçar, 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 seco, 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 seco. Pausa, pausa, orar, orar, camisa, camisa, dentista, dentista. Sobrinha, sobrinha, legal, legal, bravo, bravo, feliz, feliz. Caçar, caçar, seco, seco,
mosca, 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 língua, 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 buraco, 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 urso, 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 moeda, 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 cortar, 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 médico, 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 compreendo, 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 vaca, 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 alto, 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 mosca, mosca, língua, língua, buraco, buraco, urso, urso, moeda, moeda, cortar, cortar, médico, médico, compreendo, compreendo, vaca, vaca, alto, alto, fora, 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 futebol, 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 segue, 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 dinheiro, dinheiro, dinheiro,
Dinheiro. Ótimo. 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 Gritar. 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 Verifica. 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 Amarelo. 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 Visita. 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 Joelho. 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 Fora. Fora. Futebol. Futebol. Segue. Segue. Dinheiro. Dinheiro. Ótimo. Ótimo. Gritar. Gritar. Verifica. Verifica. Amarelo. Amarelo. Visita. Visita. Joelho. Joelho. Volta. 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 Estude. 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 Caminhar. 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 Val. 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 Longo. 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 Doce. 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 Exame. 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 Mãe. Mãe.
mãe, mãe, leão, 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 leão. Antes, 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 volta, volta, estude, estude. Caminhar, caminhar, val, val, longo, longo, doce, doce. Exame, exame, mãe, mãe, leão, leão, antes, antes. Ensinar, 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 leva, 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 leva. Ter, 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 cinzento, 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 cinzento. Dança, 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 comer, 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 comer. Prata, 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 levar, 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 levar. Pintura, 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 certo, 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 certo. Ensinar, ensinar, leva, leva, ter,
ter cinzento cinzento dança dança comer comer prata prata levar levar pintura pintura certo certo braço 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 sobrinho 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 usar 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 claro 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 enfermeira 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 ausente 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 baixa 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 saltar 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 velozes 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 sozinho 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 braço braço sobrinho sobrinho usar usar claro claro enfermeira enfermeira ausente ausente baixa baixa saltar saltar velozes velozes sozinho sozinho
quer, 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 pequeno, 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 pequeno. Nadar, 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 baixo, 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 baixo. Vestem, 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 vestem. Responda, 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 responda. Cozinha, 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 cozinha. Faço, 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 faço. Esperar, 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 esperar. Presente, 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 presente. Quer, quer, pequeno, pequeno, nadar, nadar, baixo, baixo. Vestem, vestem, responda, responda, cozinha, cozinha, faço, faço. Esperar, esperar, presente, presente, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Doente, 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 doente. Depois de, depois de, depois de, depois de. Orgulho, orgulho, orgulho,
orgulho, mate, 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 sonho, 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 flor, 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 desculpa, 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 coelho, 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 vai, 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 ficar de pé, ficar de pé, doente, doente, depois de, depois de, orgulho, orgulho, mate, mate, sonho, sonho, flor, flor, desculpa, desculpa, coelho, coelho, vai, vai, bebida, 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 socorro, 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 família, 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 exposição, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, amiga, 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 fácil, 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 boa, boa,
Boa. Boa. Ventoso. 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 Rápido. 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 Bebida. Bebida. Socorro. Socorro. Família. Família. Exposição. Exposição. Café da manhã. Café da manhã. Amiga. Amiga. Fácil. Fácil. Boa. Boa. Ventoso. Ventoso. Rápido. Rápido. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Grande. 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 Manter. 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 Convite. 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 Escrever. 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 Conhecer. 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 Viagem. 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 Batata. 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 Crescer. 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 Bolsa. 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 Para trás. Para trás. Grande. Grande. Manter.
manter, convite, convite, escrever, escrever, conhecer, conhecer, viagem, viagem, batata, batata, crescer, crescer, bolsa, bolsa, olho, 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 cotovelo, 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 quente, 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 selvagem, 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 cantar, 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 águia, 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 fique, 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 casal, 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 par, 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 choro, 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 olho, olho, cotovelo, cotovelo, quente, quente, selvagem, selvagem, cantar, cantar, águia, águia, fique, fique, casal, casal, par, par, choro, choro,
colocar, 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 refeição, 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 forte, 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 dizer, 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 morrer, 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 pergunte, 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 oficial, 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 cão, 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 saia, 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 ver, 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 colocar, colocar, refeição, refeição, forte, forte, dizer, dizer, morrer, morrer, pergunte, pergunte, oficial, oficial, cão, cão, saia, saia, ver, ver, perna, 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 sentar, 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 bicicleta, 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 grosso, grosso, grosso,
grosso, pão, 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 preocupação, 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 policial, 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 osso, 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 verde, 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 precisar, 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 perna, perna, sentar, sentar, bicicleta, bicicleta, grosso, grosso, pão, pão, preocupação, preocupação, policial, policial, osso, osso, verde, verde, precisar, precisar, vitória, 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 jovem, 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 faca, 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 cozinhar, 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 fraco, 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 chegar, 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 barato, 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 pato, pato,
pato, pato, palco, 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 vejo, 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 vitória, vitória, jovem, jovem, faca, faca, cozinhar, cozinhar, fraco, fraco, chegar, chegar, barato, barato, pato, pato, palco, palco, vejo, vejo, pugar, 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 avô, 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 falar, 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 ambos, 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 cura, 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 comida, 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 tesouras, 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 academia, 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 molhado, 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 bonita, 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 pugaz, pugaz, avô, avô, falar,
falar, ambos, ambos, cura, cura, comida, comida, tesouras, tesouras, academia, academia, molhado, molhado, bonita, bonita, senhorita, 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 descansar, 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 tênis, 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 apreciar, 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 professor, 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 Costa, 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 peito, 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 torre, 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 cavalo, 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 tia, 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 senhorita, senhorita, descansar, descansar, tênis, tênis, apreciar, apreciar, professor, professor, Costa, Costa, peito, peito, torre, torre, cavalo, cavalo, tia, tia,
dados, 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 ferver, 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 ferver. Ombro, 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 casar, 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 casar. Dirigir, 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 lento, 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 lento. De volta, de volta, de volta, de volta, esperança, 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 esperança. Caro, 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 pobre, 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 pobre. Dados, dados, ferver, ferver, ombro, ombro, casar, casar. Dirigir, dirigir, lento, lento, de volta, esperança, esperança. Caro, caro, pobre, pobre,